States Federation. E aí, galerinha, resolvi trazer esse jogo pra vocês, que achei um jogo diferente. Vamos ver a produtora, a desenvolvedora. Eu vou deixar na descrição o data do lançamento. Vou jogar no offline, tá? Temos arcade, sistema tutorial, treino, lição, gráfico, tablo, né? Beleza. Beleza. Vamos ver aqui de quem. Choose your warrior. Ó. Boa. Não. Oh, quem tá aqui, gente? Que massa! Já fiz vídeo desse jogo no canal, tá, galera? São minha ou esse é do Yu Yu Hakusho? Não sei, deixa nos comentários o que vocês acham. Ó, esse aqui, você é doido, hein? Não, não posso pegar. Ah, eu vou com essa caveira aqui. A gente tem as cores também. Ó, a música tá legal. Tá bem intuitiva. Away from the spotlight of the Mighty Fight Federation Tournament, an underappreciated servant takes some time for himself. He's rudely interrupted. You're up. And not for the first time. But as Toonstone stared at his loss and clean up that mess, he vowed that it would be the last. Better put your good boots on, mate. I'm coming for you. Welcome to the tournament, Toonstone. I'm ready to roll! This is gonna hurt you a lot more than it hurts me. Let's get up! Fight! Vamos lá! Ah, a música tá boa! Boa demais! Ó, oh, foi especial? Acredito que foi, hein? Tá aqui, esquiva. Vai. Thank you.
Tá bom. Ah, agora ele ficou apelão, hein? Aí, as músicas tá muito boa. Let me play a few notes for you. I'll find my code if I have to beat it out of you. Let's get hyped. O jogo não é muito pesado, tá, galerinha? Ele é bem leve. O comando tá respondendo bem. Tá tanto no, na manete quanto no PC. Tá? Eu tô jogando a versão de PC. Que isso? You bore me. Oh! Nossa! Calma! Gostei desse golpe. Ah, evento de cosplay, que massa. Yeah.
Are you over here? Hey, yeah. Hay mucho que jugar. Esse cara tá usando os golpes do Gael, hein? Grateful Goddess Original! You're no match for my strength. Crime doesn't pay! Let's get on! Why? Calma. Que isso, cara? Tá combando demais, hein? Mas estão me arregaçando aqui, hein? Essa câmera. Não deixa chegar perto. Nossa, esse aí, ele é osso. Tá, vamos ver. Let's play. Choose your warrior. You call Lele. Ah, isso aqui é só pra mais de uma pessoa. Tá. Team versus. Deixa eu ver aqui. Também só pra 4-3. Ah. Não, hein. Tá. Nossa. Nosso amiguinho. Of Hyperion's domain, the powerful ruler was forming a deal with a very nefarious cult. And why would I want these two troublemakers in my realm? Very well, I accept. But pulling fighters into my domain doesn't just happen. It requires consummate planning and pinpoint timing to reach out to these beings across the multiverse. Oh.
Indeed. Welcome to the tournament, Yuka and Laylee. You will need a stretcher after I'm done. Sempre não atrapassa, né? Com dois. Quem quiser ver esse jogo, o Yuka Lane, tem lá no canal, tá, galera? As músicas estão muito boas, viu? Tá de parabéns. A edição de música aí, tá? A edição de arte também tá bem bacana. Isso. Bora? Esse jogo do Yuka Lane é muito bom, esse jogo. Lembra muito um jogo famoso aí, era o Banjo, né? Nossa, que isso? Que isso, velho? Telão, hein? Nossa, velho. Nossa, que bicho apelão, cara. Deixa eu nem encostar nele. Ó. Apelão, hein? Não. Ó. Que isso, cara? Ó. Ah, esse bicho aí tá com tudo treino no corpo. Tá doido, hein? Nossa, pô, que bicho pelão. Não, que isso aí? Não tive nem tempo de fazer nada. Ah!
Ah, que mentiroso, ele pegou no alto. Ó, ó, ó. Aí, mano. Deixa o rato. Olha. Nem chegou no cenário. Olha aí, velho. Tá tirando defesa. Quer dizer, o jogo não tem defesa, né? Ah, o foguinho que faz no chão. Me acerta. Aí toma esse negócio aí, ele fica ali. Nossa senhora. Nossa, ele não pode tomar esse negócio não, é? By the light of darkness, we will defeat you! You're no match for my mock punch. Let's get high! Esse cara tá me lembrando de um anime, mas eu só não lembro o nome, mas ele me lembra de algum anime. Pega isso aqui. Nossa, e sequência. Nossa, que sequência. Larga essa sequência. Nossa senhora, que sequência danada. Doido. Ah,
Depois eu vou procurar o jogo desses dois aí. A música tá muito boa. Normalmente a direção de arte tá bem legal, viu? Ó, ó. Mano, isso é perigoso, hein? Ó, oh, trocou. Ferrou. Essa aí vai bater, hein? Thank you.
Right. Tinha que fugir, né? Sai da... Nossa senhora. Sei lá o que ela fez, congelou, eu acho. Ah, ela teleportou? Ela transportou? Beleza. Eu vou trazer o jogo dela, né, galerinha? Da Miriam. Tava lembrando muito Smash Brothers, né? Jogo também muito bom, galera. Mas como que o intuito aqui é de trazer jogos diferentes, né? Nossa, eu tomei. Nossa, a gente mal chega. Ah, que ladrão, mano. Thank God she cut back a little on the souls. No, come here, you gibbering twits. Let's get on. Ma.
Toma. Será que é o boss final? Eu acho que é o boss final, hein? Que isso, que ele fez? Legal, tem teleporte, né? Toma. Nossa, a música tá muito boa. Ah, ele... Olha que sacanagem, ele teleportou. Ai, que prego. Filho da mãe, viu? Boa. Fica esperto, porque ele usa muito esse teleporte aí, né? Toma. I'm done for you.
I am the Mighty Quest Federation. Let's get Como todo boss, né? Tem a segunda fase, né? Não dá tempo pra você, não. Ah, trapaceiro, olha. Não, o último líder especial. Ah, velho, olha aí, ele só tá na. Só no. Olha, ele tá tirando. Ah, esse começa a fazer sequência desse aí, é osso. Ó. Ah, aí é trapaça, mano. Olha aí. Olha lá, velho. Ele tá na trapaça, não tá aceitando um golpe. Bicho trapaceiro. Ah, velho, que bicho. Aí. Bom, então é isso aí, foi o zeramento, né, galerinha? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de comentar, tapa no like. E é isso aí, galerinha. Vamos ver o que mais tem. Thank you.
Legal, maneiro. No próximo jogo eu vou trazer da Miriam, tá? Que é no estilo Castlevania, tá? Bem legal o jogo. Divertido, diferente. Dá pra jogar com 4 pessoas aí. E é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de comentar, taca no like, toca o sininho pra receber notificações. E é isso aí. Eu espero que vocês tenham aqui. Falou, até mais. Fui. Choose your warrior! Yeah.
9,000! Choose your one!